Flow Games, aonde você encontra tudo em jogos, acessórios, pré-venda com o melhor preço da região. Link na descrição. Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo para vocês mais um vídeo de Ark Survival Island Evolved, ou Evolved Island, uma coisa assim, é o contrário. Mas isso aqui é mais um jogo para Android, galera, onde eu já tô com a série aí formada, tá? Estamos em outro local, tá? Porque eu perdi aquele save da série, cara, deu um problema aí. Eu acabei perdendo, bugou na hora de domesticar o dinossauro que eu precisava para não perder a sanidade. Eu acabei perdendo o save. Mas aí eu joguei mais um pouco, fui atrás e tal, comecei a craftar. Estamos aqui, ó, com o nosso dino, tá? Com o dino novamente. E estamos aqui em outro local, onde temos pedra ali o suficiente para a gente fazer o que a gente precisa, madeira o suficiente e cana de açúcar logo ali embaixo e água para estar fazendo o nosso balde, tá? Então, primeiramente, a gente vai fazer a nossa base agora já. Para quê? Para não ter... O nosso amigo parece um pouco faminto, cara. Ele já tá um pouco faminto. Vamos dar comida para ele. Cadê? Vamos lá, feed. Vamos ver aqui. Já vai subir um pouco mais a comida dele. Subiu mais um pouco. A gente tem que manter ele alimentado, galera, até a gente terminar a nossa base, pra nossa sanidade não cair tanto, tá? Então, já sabe, né? Mete o dedo no like, apoia a série, tamo junto, é nóis, valeu. E vamos que vamos, mano. Porque é o seguinte, agora o PCzinho aqui tá show de bola, então agora só basta a gente continuar. Logicamente que precisa de alguns ajustes, alguns esqueminhas aí pra tá melhorando o PC, mas a gente vai melhorando devagar, cara. Vamos lá. Vou aqui em cima. Vamos pegar, tem cana de açúcar ali embaixo, não tem, galera? Deixa eu ver. É, tem ali embaixo, eu não sei se eu vou, se eu não vou. A comida desse cara desce demais, velho. Desce muito rápido, não sei qual o motivo de descer tão rápido a comida dele. Mas vamos descer aqui, ó. Eu vou fazer a base bem nesse lugar aqui, que aqui já fica próximo de algumas coisas que eu preciso, tá? Opa, vamos pegar tudo aqui. Opa, desculpa, não, vamos aqui. Pegar o que a gente puder aqui, cara. Pegamos folha e madeira. Vamos pegar mais folhas aqui. Show de bola. Cadê o nosso bichinho? Nosso bichinho tá aqui. A fome dele tá de boa. Vou dar uma segurada na fome dele por aqui. Vamos pegando aqui. Cara, o que eu precisar fazer pra segurar ele agora, eu vou fazer, cara. Porque se ele morrer, eu tô na roça. Vamos lá. Vamos descer aqui embaixo aqui. E se a gente acha a cana de açúcar e já começar a construção da base, cara. Aqui não tem nada. Mas tem uma árvore aqui. Dá pra gente tá pegando coco aqui. Vamos ver se tem coco aqui. Não, não tem, cara. Não tem. Sai de perto de mim. Esses últimos gameplays, cara, ele me empurrou pra dentro d'água, esse filho da mãe. Ele me empurrou pra dentro d'água. Pronto, peguei as coisas ali. Ali na frente tem cana de açúcar, galera. Então eu vou ali, já pego a cana de açúcar e já faço a base. Porque madeira eu acho que a gente já tem o suficiente, né? Depois a gente pega os outros itens. Tem cana de açúcar ali perto do ovo de bronto ali. Do ninho de bronto, né? O nosso machadinho já tá no esquecimento. Já o machadinho do esquecimento, galera. Vamos lá, vamos andar aqui. Galera, o pessoal me deu dica, falou, Metralha, você tem que pegar e fazer com que ele ande mais rápido, colocar bem no talo ali e tal, mas como eu configurei o controle aqui, ó, tá ligado? Eu não sei, ele não vai, ó, cara, o máximo que ele vai é aqui, ó. Aí, ó, do dois toques ele vai, ó, mas vai meio lento ainda, não sei porquê. Mas vamos lá, vamos do jeito que tá aqui mesmo, vamos andando assim. Vamos tentando fazer alguma coisa. Cara, pegar tudo essa cana aqui. Vamos pegar tudo essa cana. Espero que o Parasauro não me empurre, cara. Como ele sempre faz em todos os episódios. Ele sempre empurra a gente pra dentro d'água. E a água não é um lugar muito bom pra gente estar, cara. Tem cana de açúcar ali, ali na frente também. Acho que a gente vai fazer a base no mesmo lugar, hein, galera. Pelo que eu tô vendo desenrolar da carruagem aí. Aí, ó, vacilão. O vacilão já vem empurrando a gente. Sai daí, vacilão. Sai daí, ô. Mandiolo. Peguei mais cana aqui. Já era, galera. Já estamos com bastante cana. Deixa eu dar comida pra ele.
Cadê? Vai, come aí, filho. Você não vai morrer, não. Não, não, enquanto eu estiver por aqui, cara. Agora eu também preciso comer também, né, mano? Vamos lá, também preciso comer. Vamos lá, agora já estamos, ó. Já tá alimentado o Dino, já tá alimentado eu e vamos que vamos. Vamos pegando os itens aqui, que a hora que eu chegar ali na frente ali, eu já quero estar com todos os itens formados pra gente estar fazendo a nossa base, cara. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Olha lá, tem cana ali, ó. Tem cana de açúcar ali, a gente já pega um tanto de cana. E o Dininho tá acompanhando a gente, espero, né? Eu já vou fazer um balde, galera. Eu já vou pegar alguns baldes d'água pra gente já ficar mais tranquilo. Pelo menos a gente já vai ter água, já vai ter todos os itens que a gente precisa, madeira e tudo, cara. Vamos lá, deixa eu pegar aqui. Vamos lá, pegar mais um pouco aqui. Pegar mais aqui. Beleza, galera. Já estamos aqui no esquema aqui. Madeira, madeira. Vamos pegando, cara. Eu não tô nem vendo. Eu vou pegar tudo. A hora que acabar a madeira, galera, que acabar o machado, eu pego e faço outro esqueminha aqui. Aí eu começo. Ô, louco, não é pedra não, cara. Onde é que tem pedra aqui, cara? Isso aqui é pedra? Eu não sabia. Isso aqui é pedra? Ai, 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 ele me empurrando, cara. Sai daí, filha da mãe. Tá. É, pelo amor de Deus, cara. Sai daí, sai. Sai, velho. Sai, sai, filha da mãe. Cara, se ele ficar me empurrando desse jeito, eu tô na roça. Deixa eu fazer o balde logo. Vamos ver aqui. Crafting. Vamos fazer o balde, cara. Vamos fazer o balde. Deixa eu já fazer o machado aqui também depois que a gente fizer o balde. Cadê? E aí, tio? Vai ficar me empurrando mesmo, vacilão? Seu Zé Ruela. Olha lá, ele me empurra, cara. Ele não tá nem vendo. Cadê o balde? O balde vai ficar pronto? Eu já pego a água aqui. Isso. Fica paradinho aí, cara. Fica de boa aí. Não, não, não. Fica aí. Ei, fica aí, cara. Olha que bicho. Olha o jeito que ele vem. Ele vem empurrando, galera. É burro. É burro feito uma porta. Vamos ver se o balde tá pronto. Vamos ver nosso inventário aqui. Eu fiz o balde, cara. Ah, tá. Beleza. O balde tá pronto. Beleza, vamos lá. Olha lá, é água potável, cara. Vou pegar o máximo de água que eu puder aqui. Vai, pega mais, cara. Pronto, já pegamos o máximo de água. Agora a gente vai subir na ladeira aí, cara. Vamos subir na ladeira. Deixa eu ver se já tem machado pronto aqui. Não tem, cara. Mas tem picareta. Vamos pegar o machado. Já fazer o machado, que eu acho que pedra a gente tem o suficiente. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Inventário. Deixa eu colocar a picareta aqui no braço. Aqui já a gente já vai pegando alguns itens. Se a gente achar pedra aí pra frente, a gente já pega pedra. Deixa eu dar comida pro bicho. Dá comida pro bicho, senão ele morre. Vamos lá, feed. Toma aí comida aí pra você, bichão. Agora vamos ali pegar umas bananas. Tem banana ali na frente, galera. A gente já pega ali já. Já fica na boa, cara. Machado completo. Eu vou trocar pelo machado que daí a gente já pega toda a madeira aqui, ó. Entendeu? A gente já crafta tudo que a gente precisa aqui, ó. Vai, bate, cara. O problema é isso. Ô, banana, cara. Banana. Isso é bom, cara. Banana é bom. Banana é muito, muito bom. E se você parar de me empurrar, cara, eu agradeço. Espero que venha coco, banana, tudo aí. A gente precisa de bastante alimento, galera. Vamos lá, vamos subindo. O Dino tá na boa ainda. Ali é onde é o lugarzinho de sempre, né, galera? Vamos pro lugarzinho de sempre. Só que eu preciso pegar alimento. Então vamos pegar alimento aqui com os caras. Deixa eu pegar esses itens aqui. Podia vir umas bananas, algumas coisas. É coco. Coco é bom, cara. Show de bola. Eu vou manter esse bicho vivo, cara. Eu não vou deixar ele morrer, não.
Não vou deixar ele morrer não, porque se ele morrer, depois pra gente domesticar outro, demora pra caramba, cara. E esses brontos aí eu quero ficar longe deles pra não ser atacado novamente. Depois que eu pegar toda aquela madeira lá, pegar tudo, a gente já vai fazer de uma vez, galera, nossos itens, beleza? Então não vai demorar muito. E a série, galera, espero que vocês apoiem, hein, que estamos no nosso terceiro episódio aí. Porque, como eu disse pra vocês, o PC, né, galera? Aí, pronto. Galera, vamos voltar lá pro nosso lugarzinho lá. Vamos pro nosso lugarzinho ali, onde é que a gente já tá acostumado. Aí a gente vai fazer nossa base bem aqui, galera. Vai ser aqui mesmo. Ó, o bichinho tá com fome, cara. Deixa eu dar uns itens pra ele comer aqui. Come mais aí, cara. Come. Ele comeu, agora é eu, né? Eu também preciso, né? Também preciso. Vou dar mais uma banana pra ele, beleza. É só pra segurar aí, galera. Já... Porque, mano, esse bicho, a hora que ele morre, é fogo, cara. É a sanidade nossa cair lá embaixo. Deixa eu colocar aqui o item. Isso aqui, no caso, é a nossa forge, galera. Vou colocar aqui mesmo. Aí, show de bola. Já temos a nossa forge. Agora a gente já tem vários itens pra craftar aqui, como o sistema da nossa base aqui, cara. Vamos ver aqui se a gente consegue. Tô com 120 madeiras. Eu consigo fazer... Deixa eu ver aqui. Consigo fazer uma fundação. Também vou estar fazendo a fogueira. Depois a gente faz os outros itens. Vamos fazer cama. Vamos terminar a nossa base aqui. Fazer tudo certinho. E aí, cara, como é que você tá? Tá com fome? Não, espero que não, cara. Espero que não esteja com fome o tempo todo. Vamos terminar aqui a base, cara. O problema é que pega de uma em uma a madeira, cara. A fundação já tá pronta. Beleza. E aí, cara, qual é que é? Sai da frente. Sai da frente. Vamos lá, mano. Agora eu vou colocar aqui mesmo. Vou colocar aqui. Show de bola. Já colocamos aqui, agora eu vou fazer. Deixa eu ver aqui, craft, né? Vamos fazer. Eu consigo fazer mais uma? Eu consigo fazer mais uma, cara. Ah, eu preciso de madeira pra fazer isso aqui? Não. Preciso de madeira. Preciso de 20 madeiras. Então, no caso, se eu fizer isso aqui, eu vou fazer isso aqui. Depois eu vejo o que eu preciso. Então, enquanto você tá fazendo aquilo ali, eu vou pegar mais madeiras ali. Tem madeira onde? Sai daí, Bronto. Não vem com graça, não, cara. Vou pegar madeira ali. Sai daí. Sai, Joe. Vamos lá, galera. Vamos pegar madeira aqui. Não sei se eu consigo pegar madeira. Olha quanto item pra tá coletando no mapa, cara. Vamos ver. Pronto. Pegamos duas madeiras, cara. Nossa, que nhaca, velho. Vamos lá, vamos lá. Deixa eu colocar a nossa escada já. Pronto, vou colocar aqui. Beleza. Agora a gente vai fazer aquele esqueminha de sempre. Colocar fundação. Fundação. Depois a gente pega as paredes aqui e tal. Faz os itens aqui que a gente precisa. Deixa eu ver aqui a forja. Também vou fazer a forja aqui. Beleza, já tá pronto. Deixa eu ver o que precisa. Ah, mano, precisa de duas madeiras. É isso? Duas madeiras e tal. Vamos fazer um negócio desse aqui. Beleza. Deixa eu ver o item aqui. Ah, já temos aqui, vamos usar. Beleza, aceitar, show de bola. Aqui, ó. Agora aqui, galera, se você não me parar de me empurrar, cara. Beleza, como que vamos? Vamos colocar a nossa forja aqui. Vamos colocar do lado aqui também, dos nossos itens aqui, ó. Daí a gente vai fazendo aqui, ó. Olha, galera, olha que louco. Uau, veja só o que podemos fazer agora com todo este minério. Aí sim, cara. Vamos ver como é que funciona aqui a forja. Vamos ver como é que funciona aqui, galera, a forja. Ó, dá pra gente fazer, ó. Parece que ele quer ir-se embora. Não, não, não vai embora não, pera aí. Deixa eu ver aqui, cadê? Ah, mano. Ah, mano, ele morreu. Agora ferrou, cara. Bebi água. A sanidade tá de boa, galera. Enquanto a sanidade tá de boa,
Eu tô de boa, mas ele morreu. A gente vai precisar domesticar outro, cara. Vamos lá, deixa eu ver aqui o que a gente precisa mais aqui. Pra fazer. Deixa eu ver aqui. Preciso fazer a cama, né? Vou fazer a cama aqui, então. Depois a gente faz os outros itens aqui. O problema é que não dá pra craftar, tipo, deixar na fila de espera os itens pra gente tá fazendo. Beleza, a gente já fez a cama. Vamos para o nosso inventário. Cadê a cama? Beleza, vamos colocar a cama. Caramba, velho. Olha, dá uma olhada nisso aqui. Totalmente bugado, mas tá bom. Vou deixar a cama aqui, ó. Ah, não posso pôr aqui, então vamos lá. Vamos colocar aqui dentro da nossa base. Agora eu consigo colocar aqui, né? Aqui eu consigo pôr. Caraca, velho. Olha só que coisa linda, velho. Caraca, mano. Colocar aqui, cara. Vai, pronto. Fica aí. Pronto. Depois a gente aumenta aqui. Vamos ver se dá pra dormir. Aí, deu pra dormir, cara. Dormiu. Aumenta... Ah, a sanidade caiu lá embaixo, cara. Dá uma olhada nisso aí, cara. Dá uma olhada nisso aí. A cama ficou feia pra cacete, velho. Mas tá aí. Vamos lá, vamos ver se dá pra fazer alguma coisa aqui. Dá pra fazer a parede? Dá pra fazer a parede, dá pra fazer um monte de coisa aqui. Então vamos lá, vamos fazer umas paredes. Deixa eu ver mais uma. Agora eu vou ter que fazer três, né? 40 e poucos segundos, cara. Isso daí que tá... deixa eu ver aqui. Beleza, agora vamos no nosso inventário aqui. Vamos ver como é que tá aqui. A comida, nossa, tá caindo. Vamos comer isso aqui. Vai aumentar bem a nossa fome. Agora nós vamos ter que ir atrás de algum bicho, cara. Não vai ter jeito, porque a nossa sanidade tá caindo lá embaixo. Já vou até colocar o bichinho aqui. E vamos, enquanto ele está fazendo os itens que a gente precisa, vamos atrás de um bicho aqui. Não vamos atrás de bronto, não, que... Tá ligado? Vamos descer aqui embaixo aqui. Deixa eu ver aqui, cara. Vai, mano. Não enrola não, cara. Não enrola não. A gente precisa de bicho. Parede completa. Show de bola. Três paredes completas. Ali, ó. Vamos domar aquele ali mesmo. Antes que a nossa sanidade... Não quero pegar nada, não, cara. Sai daí. Vamos. Vai, cara, chega logo, pelo amor de Deus. Vamos domar um só aí. Não posso perder a cabeça agora. Espera aí, Parasauro. Rapidinho. Só pra mim domesticar você, você ser meu amigo fiel e companheiro. Vai, cara, bate. Espero que dê, cara. Nossa, velho, não vai dar, cara. Vai dar, por favor. Vai, vai, cara, bate. Aí. Mas, acho que... Não, não, não. Não, mas... Ah, velho, não vai dar, cara. Tá lá, mano. Vamos morrer de novo, cara. Vamos morrer. Mas, galera, é o seguinte. Vou deixar pra um próximo episódio aqui, porque aqui a nossa sanidade tá caindo. Se eu vim aqui com vocês aqui, ó, a gente não consegue fazer mais aquele negócio ali, a cabecinha de porco. Tá ligado? Vamos lá, deixa eu ver aqui onde é que ele tá. Aqui, ó, 1 minuto e 36, tá?
Então a gente tá com alguns itens aqui. Deixa eu ver aqui se a gente consegue dar uma melhorada na sanidade, comendo alguma coisa aqui. Eu não vou comer carne. Recuperação de saúde, mas, menos sede e fome, mais 300. Quer dizer, eu consigo. Ó, mais zero. Eu precisar. Opa, não é aqui que. Ah, dá pra mim colocar no slot ali, cara. Agora que eu vi. Então a gente precisa ver a nossa sanidade aqui. Como é que faz aqui, cara? Deixa eu ver aqui. Craft. Não dá pra fazer, cara. Deixa eu ver se dá pra fazer um chapéu. Não dá pra fazer um chapéu. Mas temos bastante itens pra estar fazendo aqui, galera. Espero que vocês gostem do vídeo, né? Não esqueça de deixar like, favorito, se inscrever no canal de Metralha. Tamo junto. É nóis. E eu precisava aqui, ó, cara. Eu precisava um negocinho aqui, ó. Cadê? Onde ele tá? Acho que ele tá aqui, não tá? Não tem coins aqui. Se tivesse coins, nós pegava coins. Mas não tem coins, então ferrou. Tá ligado? Ferrou, né? Não tem aqui, ó. Olha lá, quanto tempo falta? Falta quanto tempo? 53 segundos, cara. Rapidão, rapidão. Não, não deixa eu perder a cabeça, não. Mas galera, tamo junto. É nóis. Valeu, Metal Gamer, com mais um vídeo pra vocês.